O Ministério da Saúde lançou hoje o programa Médicos pelo Brasil, que vai substituir o Mais Médicos. Serão 18 mil vagas em todo o Brasil. Nas cidades mais afastadas, serão contratados 13 mil novos profissionais. O programa pagará salário de até 21 mil reais para os médicos do primeiro ano de atuação. O Mais Médicos continuará em funcionamento, de forma paralela ao Médicos pelo Brasil, até o término dos contratos do projeto anterior. Os profissionais estrangeiros terão de revalidar o diploma para entrar no novo programa. Em nome da sociedade, proteger a sociedade daqueles que eventualmente pode ser formado onde for, mas se não tem conhecimento, nós não queremos aqui. Como eles não nos querem lá quando nós chegamos lá e vamos mandar médicos nossos para fazer prova. Serão priorizadas cidades rurais de média e grande distância dos centros urbanos. Juntas, as regiões Norte e Nordeste receberão mais da metade dos novos médicos. Só podem participar da seleção médicos com registro nos conselhos regionais de medicina. Os inscritos terão de passar por uma formação de dois anos em medicina de família e comunidade. O governo também vai priorizar a atenção primária à saúde. Os médicos contratados darão atenção às doenças mais frequentes, como diabetes, hipertensão e tuberculose. A expectativa é resolver cerca de 80% dos problemas de saúde sem a necessidade de internação. A medida provisória, assinada no Palácio do Planalto, entra em vigor assim que publicada no Diário Oficial da União. Para se tornar lei, o texto precisará ser aprovado pelo Congresso Nacional em até 120 dias.